vocês. Valeu mesmo, galera. Ei, Manny, aguenta aí. Vocês que são os fodões, sabem o que tá falando? Como assim? Escalaram a gente aqui já faz 3 dias e ainda não aconteceu nada. Você devia agradecer a gente por ser aqui. Nós dois? Isso. Nunca vi tanto movimento aqui. Tem alguma coisa rolando. Melhor achar o Isaac. Temos que ver se a Mel tá bem primeiro. Onde você achou essa escola? Esperava o quê? Acha que os caminhões rodam com água da chuva? Preciso de no mínimo 12 do combustível. O que é que eu faço? Não dá pra limpar. Bom, o Nick levou um pessoal pra pegar gasolina na base. Vamos torcer pra nunca ter que descobrir. Isaac. Tá lá dentro. Vai lá. Obrigado. Porra, olha só quem é. E aí, pessoal? Tem tempo pra um jogo? Não dá. Vim ver o Isaac. Esqueceu os amigos. Não é minha culpa se sou bom no que faço. Uhum. Te vejo por aí.